Olá, gente, tudo bem? Hoje eu venho trazer essas caixas plásticas aqui, ó, da marca Plasticon, que já vem com etiqueta para você diferenciar os alimentos de carnes, aves, vegetais e peixes e entre outras coisas, né? Tem como você colocar também a data de fabricação e a data de validade, além de ser transparente e ter uma alta vedação. Mais informações sobre sobre a caixa e valor, chamar no WhatsApp.